errado, você tem que mudar. Não pode ficar reclamando apenas. E vamos ver o que acontece. Temos que identificar onde está o erro e mudar. Com tristeza eu vejo o meu município do Rio de Janeiro está nas mãos de uma pessoa que vive abraçado com o atual mandatário da nação. Uma pessoa que não tem qualquer compromisso com a família brasileira. Uma pessoa que defende a ideologia de gênero. E eu falo isso, pouca gente sabe, onde começou essa historinha de ideologia de gênero. Começou com o decreto do presidente Lula em 2009, chamado PNDH3, Plano Nacional de Direitos Humanos, terceira versão. Lá começou a ideologia de gênero. Quem aqui, porventura, não eu, tem uma outra opção, ninguém tem nada a ver com isso. Mas levar isso para dentro da escola é um crime. Até porque é uma criança de 6 anos de idade. Não tem consciência dessa carga em si. Todos nós olhamos para os nossos mestres. Admiramos como se fosse a nossa segunda família. E esse é o meu governo. Defende isso. No PNDH3, decreto de 2009. Esse cara que está aí não reconhece para vocês, cidadãos humildes de bem, o legítimo direito à defesa. Esse cara que está aí apoiou o MST. No meu governo, o não apareceu. Esse cara que está aí, entre outras coisas, relativizando a propriedade privada. Na reforma tributária que ele aprovou, a grande maioria do PL votou contra. Ele definiu algo sobre o direito de herança. Uma das suas ministras, ou melhor, a sua ministra do planejamento, diz que o percentual de herança é 30%, está muito bom. 30% para o Estado. Não tem como o país ir para frente dessa maneira. Indo para o encerramento, lá, para Brasília, a grande maioria, ou pelo menos uma parte considerável dessas pessoas, tiveram. Só sair. Aí